eu sabia que precisava juntar dinheiro pra ter uma segurança. Outra coisa foi que eu tive que me segurar, que foi mais difícil, muito mais difícil, era de ajudar a minha família, porque tem uma filosofia que é ensinada todo dia para quem vai num avião. Caso de despressurização, coloque a máscara primeiro em você e depois no seu filho. Não importa o quanto você ame mais o seu filho do que você se ama. Você tem que estar bem para você ajudar ele. Então, era muito difícil isso, você se segurar nisso. Porque você às vezes fica com vontade de começar a ajudar as pessoas que você ama.